Às vezes a pessoa não entende por que eu estou passando por isso. Esse diabo está amarrado. Mas não adianta você amarrar o diabo se você não está amarrado. Se você não amarra a tua vontade. Às vezes a pessoa quer amarrar o diabo sem que a vontade dela esteja amarrada. E Deus não impõe a vontade dele à nossa. Então, qual é a sua classe de fé? Que fé é a sua? E quando ele diz, ou não reconheceis que Jesus Cristo está em vós? Essa é a pergunta. Você tem certeza, certeza de que o Senhor Jesus está em você? Tomou a decisão um dia de renunciar, de negar-se a si mesmo, de negar o mundo, deixar o mundanismo para viver a vontade de Deus na sua vida? Porque quando a pessoa, ao ouvir a palavra de Deus, ela toma essa decisão de se converter dos seus maus caminhos, nessa reunião que ela tomou essa decisão, que ela tem o seu encontro com o Senhor Jesus.